E o 100% Motor hoje está aqui, na 21ª Expo de Transporte do ABC. Estamos aqui com duas pessoas muito importantes do segmento. O Jaimão, presidente do Sindicato Nacional do Cegonheiro, e o nosso José Ronaldo Marques, o popular boizinho, que também está há muitos anos no segmento. Como é que está a 21ª Expo? Quais são as expectativas? As expectativas são muito boas. Estamos aqui esse ano com uma expectativa aí que vai superar o ano de 2018, né? Ontem bombou aqui de gente na abertura da feira. Nós acreditamos que hoje vai ser muito bom também e amanhã com certeza vai estourar o galpão aqui, vai, só não vai explodir, mas vai encher de gente. Encher de gente, o movimento vai ser muito bom amanhã. Jaimão, 40 anos já de Sindicato Nacional dos Cegonheiros, mais o tempo de associação, quer dizer, desde 1958, desde a década de 50, quando as montadoras chegaram ao Brasil, Juscelino Kubitschek trouxe as montadoras para o Brasil, tinha que transportar a frota. E naquela época era um sofrimento, hein, boi? Não tinha estrada, um barreiro danado. E hoje, Jaimão, como é que está o desenvolvimento, a tecnologia para fazer toda essa logística para levar o sonho do brasileiro, que é o carro zero quilômetro? Falou bem, é o sonho do brasileiro mesmo, né? A história do cegonheiro é uma história muito bonita, né? Como disse bem você, começou aí lá nos anos 50, onde não tinha nem carreta. O pessoal chamado caravanista levava lá o carro que era produzido aqui em São Bernardo, ao extremo norte, enfim, no nordeste, rodando esse veículo. Aí o cegonheiro, acreditando, foi investindo, levando um veículo apenas, em cima de um caminhão. Aí nessa época já se criou uma associação para começar essa organização do transporte. Enfim, depois o cegonheiro mesmo acreditando nisso, mesmo muitas vezes o cegonheiro não tendo um carro para ele mesmo, mas ele era guerreiro, ele acreditava que esse país tinha potencial, começou a investir nesse segmento. Aí começaram os caminhõezinhos para transportar 4, 5, 7 automóveis. Até que hoje nós estamos aí, transportando 11 veículos aí. Né? Quantos empregos hoje o boizinho já tem aí? Gera quantos empregos diretos? Mais de 100, né? Mais de 100 empregados. Mais de 100 empregados. Que legal, gente. Olha, o Sindicato Nacional do Cegonheiro tem a sede aqui em São Bernardo, mas ele tem em todo o Brasil, porque essa rede de logística, de distribuição de carros, né, do sonho do brasileiro, vai do Iapoque ao Chuí. É isso, mãezinho? Isso mesmo, com certeza. Isso. É verdade. E tem uma organização tecnológica, tem o acompanhamento, Jaimão, das cargas, tem caminhão que fica 10 dias em cima de uma balsa. É isso, boi? Verdade, também. Quais são os locais que o caminhão fica em cima da balsa? Mas lá pra cima, Santarém, né, Jaime? É norte aí, né? Região lá de Porto Velho pra Belém, pra Manaus, de Manaus de volta, de Belém pra Manaus, enfim. No extremo norte ainda tem muita região com balsa, tem muita estrada de terra ainda. Tem algumas estradas que já se acabaram e tem muito por melhorar, mas a gente acredita que em breve aí vamos ter muita novidade aí, né, com os investimentos que estão acontecendo e a gente ainda vai conseguir ver essas estradas aí muito melhor que são hoje, de acordo com o que vamos ver. E qual é a expectativa do Sindicato Nacional do Cegonheiro para a 21ª feira com relação a negócios? O ano passado passaram por aqui mais de 35 mil pessoas e gerou quase 150 milhões em negócios. Esse ano a gente espera aí nas duas situações, tanto em público quanto em negócios, um crescimento de mais de 10%, devido até ao público que teve aqui ontem, que foi o público que superou as expectativas e muito. Aí está, é a revista 100% Motor. Juntamente aqui com meu amigo José Ronaldo Marques, o popular boizinho, e com o Jaimão, que são os gestores
do Sindicato Nacional dos Cegonheiros e que estão preocupados com o Brasil inteiro para que o seu sonho, o seu carro zero, possa chegar lá para não ser um pesadelo. 100% motor, aqui, na 21ª Expo ABC de Transporte.